Bola rolando por aqui. Começa o primeiro tempo de um jogo que tem tudo para ser surpreendente. Diego. Everton. Olha o cruzamento. Jogada mal feita, ele não cruzou para ninguém. Jogo parado, tem toque de mão marcado. É aquela velha história da interpretação, Thiagão. Eu não sei se eu marcaria falta, não. Bateu no travessão e foi pra fora. Vai levando a bola, o lance é gol! Eu não vou falar nada. É difícil você se recuperar de um erro assim. Ele precisa mostrar maturidade agora. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Esse gol contra vai ser um golpe duro de superar, hein? Diego. Bora. Juan. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Hever. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Bonzio. Cruzou. William Arão. Bola para fora, arremesso lateral. Pinola. Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. Diego. E agora a bola mudou de lado. Herman Lux. A bola se perde em lateral. Passou de cabeça, bom lance. Fernandes. Ele tá fazendo fila, isso é uma delícia de ver. Bola na área. Rômulo, apareceu bem para fazer o corte ali no meio. O ataque tá tendo muito... Mora! Bateu de primeira e mandou para fora, Caio. E a bola chegou na medida. Eu achei que ele fosse guardar essa. Rômulo. Everton Ribeiro. Bateu, colocar dentro. Gol! E vamos ver o gol por um outro ângulo.
Bonzio. Diego. A bola sai em arremesso lateral. Pará. Olha o cruzamento. O cruzamento era bom, o defensor foi lá e tirou a bola. Cruzou mal e deu na mão do goleiro, não levou perigo. Everton. Lá vem o cruzamento. Everton Ribeiro. O primeiro tempo acabou. 1-1. Autoriza o professor e a bola está rolando no segundo tempo. Fernandes. William Arão. Juan. Rômulo. William Arão. Eles fazem a bola correr. Everton. E a bola muda de dono. E tem gente esperando para entrar no jogo. Tá só aguardando a autorização do árbitro. Fernandes. Tá sobrando o ombro para todo lado. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Valeu o esforço para fazer o corte. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. William Arão. Pará. Juan. E o outro time pega a bola. William Arão. Everton Ribeiro. Diego. Maidana. Saiu, né? Arremesso lateral. Logo mais vai ter substituição por aqui. Assim que o árbitro autorizar, a troca vai ser efetuada. Olha a bola na área! E o goleiro vai lá e interrompe o ataque, a bola é dele. Eles vão tocando muito bem a bola. Lance perigoso. É caixa, é caixa, é caixa, gol! Vale a festa, vale muito, o time está na frente. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Maidana. E
E o time decidiu jogar bola lá no Bololô. Vai, bola pra área. O time quer botar pressão no adversário, Thiagão. Vai bombardear a área e abusar dos cruzamentos. Ele tá saindo do jogo e a gente vai dar uma olhada no gol que ele marcou. Pinola. Olha o cruzamento. E o cruzamento não deu em nada, tira a defesa. E assim que a bola parar, vai ter substituição. E vai mudar um pouquinho o jeitão de jogar. Saiu pela lateral. Errar a lateral é ruim demais, mas acontece aqui no FIFA, hein? William Arão. Quinteiro. William Arão. Lindo, é só tirar do goleiro. Bateu direto, pegou no goleirão e entrou. Um gol para provar que o treinador acertou na substituição. Pegou, nunca é demais. Está aí por outro ângulo. Bonzio. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Quinteiro. Bateu pro gol. Nossa. O árbitro apita e encerra um jogo movimentado. 3-1.